Thank you.
Vamos, vamos! Vamos, vamos! Boa, boa, Afonso! Bom, tá bem! Volta! Peito, peito! Vá, recupera logo! Ah! Rica meio! Vai, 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 Diogo! Sempre, sempre, Diogo! Boa, Diogo! Vai, recupera, recupera! Boa, Sérgio. Bolo. Vai, bom, outra vez. Vai, vai, joga, joga. Joga, joga. Joga. Tens de ir, Henrique, perder esta bola. Lá vai, estou atrasado. Deixa passar. Agora devia deixar passar também. Era abrir as pernas. Este medo, que acha ser bola? Joga, joga, joga. Boa, Afonso! Boa, Afonso! Já não está com o torneio. Mulher que não está com o torneio. Está a saber, já põe o boa! O Henrique. Mas já está agora o Henrique atrasado. Sim, foi as nada. O Henrique tem a bola. Podia atrasar. Não espera! O Pedro! O Pedro! Vê, Stodja! Joga, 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 Diogo! Ah, deixa eu comer!
Back a bar. O que vais comprar? Um bombom. É igual. Fique rico, fique rico! Isso. Vai, vai, vai! Cuidado, cuidado! Sobe, Sérgio! Não para, não para! Era falta, mas não podes parar, Henrique! Olha o que é. Temos tempo ainda. Vamos! Vai, Fonso! Mas a gente está muito avançados, pá. Olha, veja. Se aquele apanhava, ficava... Vai, vai! Temos tempo! Vai! Tem de ir, tem de ir! Tem de ir a fosse! Vamos! Bora, bora, bora! Vai, vamos! Os gajos não têm. Vamos, vamos! Não perde a fosse! Vem! Ó fosse, ó fosse! Boa! Vai, vai, mexe, mexe, Henrique! Salvador! Bem forte! Bem jogado! Volta! Não! Mais forte, mais forte! Mais forte! Então, pá, o que é as mãos das costas, pá? Vai, Gustavo! Vai, Gustavo! Opa! Vai, vai! Vai, vamos! Vamos agora! Vamos! Vamos!